Não é um lançamento 100% lançamento novo. Aquilo que nós estamos a fazer é um relançamento da marca Love Nature. É uma marca com um tipo de produtos diferente, portanto, tem cuidados do rosto, mas não é só cuidados do rosto. E aquilo que nós vamos falar é de uns novos produtos que nós vamos lançar com formas novas, melhoradas, packaging diferente também, melhorado, de várias linhas e vários produtos de Love Nature. Tal como o nome desta marca diz, não é? Tem tudo a ver com a natureza, tem tudo a ver com o que é natural, que é aquilo que está no ADN da Oriflame. Nós sabemos que toda esta parte tem a ver com sentimentos, com aromas, são muito importantes e muito valorizados pelas pessoas e que para a Oriflame natural significa ter um enorme respeito pela natureza. E é isso que nós temos quando preparamos estes produtos que têm como base tudo aquilo que é natural. Nós falamos muitas vezes do onde é que é a nossa força, quais é que são os nossos produtos, quando nos comparamos com a concorrência, onde é que nós somos melhores, onde é que temos que melhorar. E esta é uma das áreas em que, quando nós fazemos os nossos estudos de mercado e nos comparamos com outras marcas de venda direta, não aparecemos no top, com o melhor indicador, como estamos habituados a que aconteça em todas as outras avaliações que nós fazemos da imagem da nossa marca. E nós acreditamos que, com este lançamento do Love Nature, nós podemos dar aqui um passo muito grande e conseguir ficar à frente de outras empresas, como por exemplo a Infoschi, que tem uma associação muito forte a tudo o que é esta parte natural de uma marca natural, uma marca muito ligada à sustentabilidade, com uma preocupação com o ambiente e com a natureza. Então vamos tentar saber um pouco mais do que são estas novidades que a Oriflame tem e porque é que nós acreditamos que temos aqui uma gama de produtos muito forte que nos vai ajudar a chegar a muito mais pessoas e com uma mensagem que é cada vez mais relevante para o consumidor e para os vossos clientes. Todos os nossos novos produtos da gama Love Nature vão ter ligação muito forte a ativos e a propriedades que têm a ver com ingredientes naturais. E estes ingredientes naturais, vocês têm aqui alguns exemplos onde é que os produtos vão basear, têm propriedades nutritivas, refrescantes, suavizantes, energizantes, relaxantes, consoante o ingrediente que estão associados. Vamos ter dois tipos de linhas, umas de banho e corpo e outras de cuidados capilares. No total, estamos a falar de 12 linhas e mais de 24 novos produtos que a Oriflame vai lançar entre o catálogo 7 e o catálogo 12 deste ano. Okay? E, para vocês saberem um pouco mais de como está feita e preparado este lançamento em termos das diferentes gamas, tem aqui um resumo naquilo que vão ser os cuidados do corpo de todos os produtos que nós vamos lançar. Por exemplo, energizante, com efeito energizante, onde temos o hortelã e a framboesa como os ingredientes principais. Vamos ter gel de duche esfoliante, vamos ter loção corporal, vamos ter o sabonete, mas para além disso, aquilo que vamos fazer também é lançar estes produtos com capacidades diferentes, capacidades maiores. Uma das coisas que nos têm dito nos estudos de mercado que nós temos feito, e queremos a vossa opinião, é que cada vez mais os clientes querem produtos com capacidade superior. Geralmente as pessoas compram este tipo de produtos cheios de banhos, shampoos para a família e muitas vezes as nossas capacidades são reduzidas para aquilo que a pessoa quer e necessita para o uso familiar. E portanto, a Oriflame, com este lançamento, teve isso em atenção e serão lançados também produtos com capacidades maiores, superiores. Cuidados do corpo. Estes vão ser os produtos que nós vamos lançar durante este ano na gama Love Nature para cuidados do corpo. E vamos ter produtos com propriedades específicas para cada tipo de cabelo. Para o cabelo seco, para o cabelo com coloração, cabelo com caspa, para todos os tipos de cabelo e vamos ter também um óleo capilar. Okay? E mais uma vez vocês conseguem ver qual é que é o ingrediente, a tal ligação à natureza em termos de ingredientes que cada um destes produtos, ou destas gamas de produtos, vão ter associados. E agora, mais do que estar a falar do tipo de produto e dos ingredientes, apresento-vos as nossas novas embalagens. Porque
gel de luz que nós sempre vamos ter. A última é um esfoliante. E como vocês podem ver, estão muito apelativas, estão com uma imagem muito fresca. Quem conhece a Demo Love Nature vê-se aqui realmente uma melhoria em termos da imagem do produto. Mas não ficamos por aqui, vamos-vos mostrar e apresentar as novas loções de corpo da Love Nature. Portanto, estas são são as imagens das novas loções de corpo que vamos lançar a partir do catálogo seguinte. Sabonetes. Vamos ter sabonete líquidos também. E aqui vocês têm as imagens destes produtos. Mais, cuidados capilares. Continua aqui a construção da gama que nós estamos a fazer com a Love Nature. E aqui vocês conseguem ver os shampoos que vamos ter. Uau! Chama a atenção, por exemplo, no coco, não é? Sabemos que é um dos aromas que as pessoas em Portugal mais vendidos, e mais da Europa, onde vamos ter o shampoo. E aqui haverá também um shampoo com a capacidade maior de todas. Okay? Mais, condicionadores. Estas são imagens dos condicionadores. E vamos ter dois óleos, que é o óleo de coco que tem ali, e o outro vai ser um óleo quente, com 15 ml, uma capacidade mais pequenina, mini dose. Okay? E portanto, temos aqui um lançamento de uma gama muito completa, que vai ao encontro daquilo que tem sido o feedback que nos têm dado na melhoria de produto, e com uma imagem muito apelativa.